Senhoras e senhores, Certo dia descobriu-se que os sintomas que afligem determinados doentes dos nervos possuem um sentido. Com base nisso, criou-se o método de tratamento psicanalítico. Nesse tratamento, aconteceu de os pacientes revelarem seus sonhos em vez de apenas relatarem seus sintomas. Assim nasceu a conjectura de que também esses sonhos têm um sentido. Não vamos, porém, percorrer esse caminho histórico, e sim a trilha inversa. Vamos demonstrar o sentido dos sonhos como preparação para o estudo das neuroses. Essa inversão se justifica. Uma vez que o estudo do sonho não é apenas a melhor preparação para o das neuroses. O próprio sonho é também um sintoma neurótico e, aliás, um sintoma que tem para nós a inestimável vantagem de se apresentar em todas as pessoas saudáveis. De fato, se todas as pessoas fossem saudáveis e apenas sonhassem nós poderíamos extrair de seus sonhos quase todas as descobertas que a investigação das neuroses nos proporcionou. Portanto, o sonho se torna objeto da investigação psicanalítica. De novo, um fenômeno comum e subestimado, aparentemente sem nenhum valor prático, como os atos falhos. Com os quais têm em comum o fato de ocorrer em pessoas saudáveis. De resto, porém, as condições para nosso trabalho são mais desfavoráveis nesse caso. Os atos falhos foram apenas negligenciados pela ciência, que pouco se preocupou com eles. Ocupar-se deles, todavia, ao menos não constituía nenhuma vergonha. Admitia-se que podia haver coisa mais importante, mas talvez seu estudo produzisse algum resultado. Ocupar-se dos sonhos, por outro lado, além de pouco prático e supérfluo, é verdadeiramente ignominioso. Seu estudo atrai o ódio. Ao que não é científico, desperta a suspeita de uma tendência pessoal ao misticismo. Um médico dedicar-se aos sonhos, quando, mesmo na neuropatologia e na psiquiatria, há tanta coisa mais séria a investigar? Tumores do tamanho de uma maçã a comprimir o órgão responsável pela psique. Hemorragias, inflamações crônicas, cuja ocorrência permite demonstrar alterações histológicas com o auxílio do microscópio. Não, o sonho é demasiado insignificante, um objeto indigno de investigação. Além disso, sua própria natureza desafia todas as exigências da investigação precisa. Nem sequer do próprio objeto se tem segurança quando se trata de estudar os sonhos. Uma ideia delirante, por exemplo, se nos apresenta com clareza e contornos definidos. Eu sou o imperador da China, diz em voz alta o doente, mas e no sonho? Na maioria dos casos, contá-lo já é impossível. Quando alguém relata um sonho, tem essa pessoa uma garantia de que o está relatando de forma correta? Não estará antes modificando ao narrá-lo? Inventando alguma coisa a mais, compelido pela imprecisão da lembrança? Da maioria dos sonhos. Nem somos capazes de nos lembrar, uma vez que, à exceção de pequenos fragmentos, esquecemos o que sonhamos. Haveremos, pois, de basear uma psicologia científica ou um método de tratamento de pessoas enfermas na interpretação de semelhante material? É lícito que certo exagero nesse juízo desperte em nós suspeição. As objeções ao sonho como objeto de pesquisa claramente vão longe demais. Já deparamos com o argumento da insignificância ao tratar dos atos falhos. Dissemos a nós mesmos, então, que coisas importantes também podem se manifestar sob a forma de pequenos indícios. No que tange a imprecisão do sonho, essa é uma característica como qualquer outra. Não se pode prescrever o caráter que terão as coisas. De resto, há também sonhos que são claros e precisos. E há outros objetos da investigação psiquiátrica que sofrem desse mesmo caráter impreciso, como ocorre, por exemplo, com muitos casos de imagens obsessivas de que se ocuparam respeitados e conceituados psiquiatras. Quero lembrar aqui o último caso com que deparei em minha atividade médica. O doente se apresentou com as seguintes palavras: Tenho uma sensação que é como se tivesse machucado ou desejado machucar um ser vivo. Uma criança? Não, um cachorro, talvez. Como se o tivesse jogado de uma ponte ou coisa parecida. Podemos remediar a dificuldade da lembrança incerta do sonho, estabelecendo que, como sonho, há de valer precisamente aquilo que o sonhador conta, independentemente do que ele possa ter esquecido ou modificado em sua memória. E, por fim, não se pode nem mesmo afirmar que o sonho, de modo geral, é coisa desimportante. Por experiência própria, sabemos que o estado de espírito em que despertamos de um sonho pode se estender pelo restante do dia. Médicos já observaram casos em que uma doença mental teve um sonho como ponte de partida. Retendo uma ideia delirante originária deste mesmo sonho fala-se de personagens históricas que extraíram de um sonho o estímulo para feitos importantes, assim sendo perguntamo nos qual é a origem do desdém dos círculos científicos pelo sonho. Eu acredito que ele é uma reação à tendência a superestimá-lo, verificada em épocas passadas. É sabido que a reconstrução do passado não é tarefa fácil, mas podemos afirmar com segurança, permitam-me o gracejo, que nossos antepassados, há 3 mil anos ou mais, já sonhavam como nós sonhamos. Tanto quanto sabemos, os antigos, em sua totalidade, davam grande importância aos sonhos, aos quais atribuíam também aplicação prática. Extraíam deles sinais referentes ao futuro e neles buscavam augúrios. Para os gregos e outros povos orientais, empreender uma campanha militar sem um intérprete de sonhos pode, por vezes, ter parecido tão impossível quanto hoje em dia sem aviões de reconhecimento. Ao realizar suas conquistas, Alexandre o Grande levava em seu séquito os mais famosos intérpretes dos sonhos. A cidade de Tiro, Outrora ainda situada em uma ilha, opôs-se ao rei resistência tão violenta que ele chegou a pensar em desistir de sitiá-la. Então, uma noite, sonhou com um sátiro que dançava como em triunfo. E, ao relatar esse sonho a seus intérpretes, foi informado de que ele anunciava sua vitória sobre a cidade. Ordenou, pois, o ataque e, assim, ocupou o tiro. Etruscos e romanos valiam-se de outros métodos para sondar o futuro, mas a interpretação dos sonhos foi cultivada e tida em alta conta ao longo de toda a época helenística romana. Da literatura que se ocupou do assunto, restou-nos, pelo menos, a obra principal. O livro de Artemidoro de Daudes, datado como contemporâneo do imperador Adriano. Como foi que a arte de interpretação dos sonhos entrou em decadência? E o próprio sonho caiu em descrédito? Não sei dizer aos senhores. Nisso o iluminismo não há de ter desempenhado grande papel. Uma vez que a obscura Idade Média preservou fielmente coisas muito mais absurdas que a interpretação dos sonhos dos antigos. O fato é que o interesse no sonho degenerou pouco a pouco em superstição, firmando-se apenas entre os incultos. O derradeiro abuso cometido contra a interpretação dos sonhos já em nossos dias busca extrair deles os números predestinados a serem sorteados na loteria em contrapartida a ciência exata dos dias atuais ocupou- se repetidas vezes dos sonhos sempre e apenas porém com o intuito de aplicar a ele suas teorias fisiológicas. Para os médicos, o sonho naturalmente não era um ato psíquico, e sim a manifestação na vida psíquica de estímulos somáticos. Bins, em 1878, declarou que o sonho é, abro aspas, um processo somático sempre inútil e que, na maioria dos casos, francamente doentio acima do qual a alma do mundo e a imortalidade se erguem tão sublimes como o azul do éter sobre uma superfície arenosa recoberta de ervas daninhas no mais profundo dos vales. Fecho aspas. Mauri. Compara o sonho aos espasmos desordenados da dança de São Guido. Em contraposição aos movimentos coordenados do ser humano natural. Uma antiga comparação faz um paralelo entre o conteúdo dos sonhos e as notas que produziram abro aspas, os dez dedos de uma pessoa não versada em música deslizando pelas teclas do piano. Fecho aspas. Interpretar Significa encontrar um sentido oculto. Mas não se pode falar nisso se concebemos de tal forma a operação do sonho. Examinem os senhores como descrevem Wundt, Jodl e outros filósofos mais recentes. Sua descrição se contenta em enumerar as discrepâncias entre a vida onírica e o pensamento em estado de vigília. O que fazem com a intenção de diminuir o sonho, destacando a desintegração das associações, a supressão da crítica, a exclusão de todo o saber e outros indícios de um desempenho inferior? A única contribuição valiosa para o conhecimento dos sonhos proveniente das ciências exatas relaciona-se à influência que estímulos corporais atuantes durante o sono exercem sobre o conteúdo onírico. Temos dois grossos volumes de um recém-falecido autor norueguês, J. Morley Voad Ambos voltados à investigação experimental dos sonhos, traduzidos para o alemão em 1910 e 1912, e se dedicam quase exclusivamente às consequências das mudanças de posição dos membros. São louvados como modelos da investigação exata do sonho. Podem os senhores imaginar o que a ciência exata diria? Se descobrisse que pretendemos encontrar o sentido dos sonhos, talvez ela até já o tenha dito. Mas não vamos nos deixar intimidar. Se os atos falhos puderam ter um sentido, também os sonhos podem ter. E em muitos, e muitos casos os atos falhos possuem um sentido que escapou à investigação exata. Adotemos, pois, o juízo preliminar dos antigos e do povo e sigamos os passos dos velhos intérpretes dos sonhos. Antes de tudo, precisamos nos orientar em nossa tarefa: passar em revista o domínio dos sonhos. O que é um sonho, afinal? É difícil dizê-lo em uma única frase. Não procuraremos dar definição nenhuma se basta apontar para a matéria já conhecida de todos. Devemos, no entanto, ressaltar aquilo que é a essência do sonho: onde encontrá-la? A diversidade é gigantesca no interior do quadro que abrange nossa área de estudo. Diversidade em todas as direções. Essencial, por certo, será aquilo que pudermos apontar como comum a todos os sonhos. A primeira coisa que todos os sonhos têm em comum, naturalmente, é o fato de dormirmos quando sonhamos. Sonhar é, evidentemente, nossa vida psíquica durante o sono. Uma vida psíquica que possui certas semelhanças com a do estado de vigília, mas que, em razão de grandes diferenças, dessa também se aparta. Esta era já a definição de Aristóteles. Talvez sonho e sono guardem relação ainda mais próxima. Um sonho pode nos acordar. E é comum termos um sonho quando acordamos espontaneamente ou quando somos arrancados do sono. Assim, o sonho parece ser um estado intermediário entre o sono e a vigília. Isso tudo nos remete ao sono. Mas o que é o sono? Temos aí um problema fisiológico ou biológico ainda bastante controvertido. Não temos nenhum poder de decisão nessa matéria, mas acho que podemos tentar uma caracterização psicológica do sono. O sono é um estado em que nada quero saber do mundo exterior, pelo qual já não tenho nenhum interesse. Trata-se de um estado que adentro, dentro, na medida em que me afasto desse mundo exterior e me fecho a seus estímulos. Além disso, adormeço também quando estou cansado desse mundo. Ao adormecer, portanto, digo ao mundo exterior: Deixe-me em paz, quero dormir. A criança faz ao contrário. Não quero dormir agora, não estou cansado, quero ver mais coisas. A tendência biológica do sono parece ser, pois, propiciar repouso sua característica psicológica é a suspensão de interesse pelo mundo. Nossa relação com o mundo, ao qual viemos tão a contragosto, parece implicar que não o suportamos sem interrupção. Assim, retiramo-nos temporariamente para aquele estado anterior à nossa chegada, isso é, a existência no ventre materno. No mínimo, Criamos para nós próprios condições muito semelhantes às de então. Calor, escuridão, ausência de estímulos. Alguns, inclusive, se enrolam como um pacote apertado e assumem, ao dormir, postura corporal parecida com a que tinham no ventre materno. É como se o mundo não nos tivesse adultos por inteiro dois terços de nós está nele, o outro terço ainda nem nasceu. Desse modo, cada despertar pela manhã é como um novo nascimento. Acerca desse estado que sucede ao sono, costumamos dizer: sinto-me uma nova pessoa. E, ao dizê-lo, é provável que façamos uma ideia bastante equivocada do sentimento geral de um recém-nascido, que pode se supor é de mal estar. Também acerca do nascimento dizemos vir à luz. Se o sono é isso, então o sonho nada consta de seu programa. Parece ao contrário, um acréscimo inoportuno. Acreditamos também que o sono desprovido de sonhos o melhor de todos e o único correto. No sono, não deve haver nenhuma atividade psíquica. Havendo alguma atividade semelhante, isso significa que não logramos restabelecer o estado de repouso fetal. Não conseguimos evitar, em sua totalidade, os restos de atividade psíquica. Estes restos seriam o sonhar. Assim sendo, parece de fato que o sonho não precisa ter sentido nenhum. No caso dos atos falhos, era diferente. Tratava-se de atividades desempenhadas durante a vigília. Quando durmo, porém, e interrompo toda e qualquer atividade psíquica, não logrando reprimir apenas restos dela, não há necessidade nenhuma de que esses restos tenham algum sentido. Não posso nem sequer fazer uso desse sentido, uma vez que o restante de minha vida psíquica encontra-se adormecido. O que se tem, então, pode, com efeito, ser apenas reação espasmódica, fenômenos psíquicos decorrentes de estímulos somáticos. Os sonhos seriam, portanto, restos da atividade psíquica da vigília a perturbar o sono, e nós poderíamos nos propor a abandonar de imediato o tema tão inapropriado à psicanálise. Contudo, ainda que supérfluo, o sonho existe e podemos tentar explicar essa existência a nós mesmos. Por que a vida psíquica não adormece? Provavelmente porque alguma coisa não lhe dá sossego. Estímulos atuam sobre ela, que precisa reagir a eles. O sonho é, portanto, o modo como a psique reage aos estímulos que atuam sobre o sono. Notamos aqui uma porta de acesso à compreensão. Do sonho. Podemos procurar em diversos sonhos aqueles estímulos desejosos de perturbar o sono, aqueles aos quais o sonho constitui reação. Obteríamos, assim, a primeira característica comum a todos os sonhos. há outro traço comum sim e ele é inegável mas muito mais difícil de apreender e descrever no sono os processos psíquicos exibem caráter bastante diverso daqueles do estado de vigília no sonho vive-se toda sorte de coisas e se acredita nelas quando na verdade o que se vivencia é talvez nada mais que aquele único estímulo perturbador. O que é vivido o é predominantemente por meio de imagens visuais. Outros sentimentos podem desempenhar algum papel e até mesmo pensamentos podem aí se imiscuir. Os demais sentidos podem igualmente participar do vivido, mas acima de tudo trata-se de imagens. Parte da dificuldade de se contar um sonho decorre do fato de termos de traduzir essas imagens em palavras. O sonhador nos diz com frequência: Eu poderia desenhar o que sonhei, mas não sei como relatá-lo. Na realidade, não se trata de uma atividade psíquica reduzida como a do idiota comparada à do gênio. Trata-se sim de algo que é qualitativamente diverso, embora seja difícil dizer em que consiste essa diferença. Fechner lança a hipótese de que o palco no qual os sonhadores se desenrolam na psique seria diferente em que se dá a vida imaginativa, Vorstellungsleben, no estado de vigília. É certo que não a compreendamos, que não saibamos o que pensar disso, mas tal conjectura reproduz de fato a impressão de estranheza que a maioria dos sonhos nos transmite. Também a comparação da atividade onírica com o desempenho de mãos nada musicais é aqui de pouca valia. O piano, afinal, responderá sempre com as mesmas notas ao passeio do acaso por suas teclas, mesmo que essas notas não formem melodias. Embora não seja compreendida, tomemos o cuidado de não perder de vista essa segunda característica comum a todos os sonhos: Existem outras? Se existem. Não as encontro. Vejo apenas diferenças por toda parte e em todos os aspectos: tanto no que se refere à duração aparente dos sonhos, quanto no que toca à sua clareza, à participação efetiva, à sua persistência, etc. Essa variedade não é propriamente o que esperaríamos encontrar numa defesa necessária, débil, espasmódica, antes de um estímulo. No que se refere à extensão, há sonhos que são bem curtos, contendo apenas uma imagem ou poucas imagens, um único pensamento ou mesmo uma única palavra. Outros são de uma extraordinária riqueza de conteúdos. Enscenam romances inteiros. Parecem durar muito tempo. Existem sonhos que são tão nítidos quanto a experiência vivida, tão nítidos que, já despertos há algum tempo, ainda não os reconhecemos como tais. Outros são indescritivelmente débeis. Além de sombrios e difusos. De fato, em um único e mesmo sonho, as partes de extrema nitidez podem se alternar com aquelas difusas, quase impalpáveis. Sonhos podem ser perfeitamente sensatos ou, ao menos, coerentes, e mesmo engenhosos, de beleza fantástica. Outros, por sua vez, são confusos, como que idiotas, absurdos e, com frequência, francamente loucos. Há sonhos que não nos impressionam nem um pouco, e sonhos em que todos os afetos se apresentam, uma dor que leva ao choro, uma angústia que faz despertar admiração, encanto, etc. Na maioria das vezes, os sonhos são esquecidos assim que despertamos. Ou então se conservam ao longo do dia de maneira que sua lembrança vai se tornando cada vez mais pálida e incompleta até a noite. Outros sonhos, como por exemplo os da infância, perduram de tal forma que 30 anos depois permanecem na memória como uma experiência recém-vivida. Sonhos podem, como indivíduos, surgir uma única vez e nunca mais aparecer. Ou podem se repetir, inalterados ou com apenas pequenas variações. Em suma, essa pouca atividade psíquica noturna dispõe de enorme repertório. Na verdade, ela exibe à noite a mesma capacidade que a psique demonstra durante o dia e, no entanto, nunca é a mesma coisa. Poder-se-ia tentar explicar toda essa gama variada de sonhos mediante a suposição de que ela corresponde a diversos estados intermediários entre o sono e a vigília, a diversos estágios do sono incompleto. Nesse caso, porém, paralelamente ao valor, ao conteúdo e à nitidez da operação do sonho, Haveria de crescer também, a cada sonho, a clara compreensão de que se trata de um sonho. Uma vez que a psique vai aí se aproximando do despertar, não poderia, pois, acontecer de, bem ao lado de um pedacinho nítido e sensato de sonho, vir-se posicionar outro, insensato e indistinto, seguido de novo trabalho bem feito? Por certo, a psique não seria capaz de alterar tão rapidamente a profundidade de seu sono. Essa explicação não ajuda, portanto. A coisa não é tão simples assim. Renunciemos por enquanto à busca do sentido do sonho e tentemos, em vez disso, abrir um caminho para uma melhor compreensão dele a partir daquilo que os sonhos têm em comum. Da relação dos sonhos com o sono, concluímos que o sonho é a reação de um estímulo perturbador do sono. Dissemos que esse é, ademais, o único ponto em que a psicologia experimental exata pode nos auxiliar. Ela nos dá a comprovação de que, durante o sono, estímulos são introduzidos no sonho. Muitas investigações desse tipo já foram realizadas, até aquela de Morley Vogt, citada anteriormente. Além disso, é provável que cada um de nós possa confirmar esse resultado com base em uma ou outra observação pessoal. Escolhi alguns experimentos mais antigos para comunicar aqui. Maury fez realizar tais experimentos em sua própria pessoa. Enquanto dormia, deram-lhe água de colônia para cheirar. Ela sonhou que estava no Cairo, na loja de Giovanni Maria Farina. E a isso se seguiram aventuras incríveis. Ou beliscaram-lhe levemente a nuca, e ele sonhou tanto com o curativo que lhe era aplicado como com o médico que o havia tratado na infância. Ou ainda Vingaram-lhe água na testa e de súbito ele estava na Itália, suava muito e bebia o vinho branco de Orvieto. O que nos chama a atenção nesses sonhos gerados experimentalmente é algo que talvez possamos compreender com ainda maior clareza em outra série de sonhos estimulados. Refiro-me a três sonhos relatados por um observador engenhoso, Hildebrand. Todos eles reações à campainha de um despertador. Abro aspas. Então saio a passear numa manhã de primavera e perambulo pelos campos verdejantes até uma aldeia vizinha. Nela vejo numerosos habitantes em trajes festivos a caminho da igreja, o inário de braço do braço, claro, é domingo e o serviço religioso está para começar bem de manhãzinha. Decido participar dele mas antes, acalorado, vou me refrescar no cemitério que circunda a igreja. Enquanto leio lápides diversas, ouço o sineiro subir a torre e, no alto desta, vejo o pequeno sino de aldeia que dará o sinal para o início do serviço. Por um bom tempo ele permanece imóvel. Depois, começa a balançar. E de repente as badaladas ressoam claras e penetrantes, tão claras e penetrantes que põem fim a meu sono. O som dos sinos provém, no entanto, do despertador. Uma segunda combinação. É dia claro de inverno. A neve ergue-se alta nas ruas. Concordei em participar de um passeio de trenó, mas tenho de esperar bastante até receber o anúncio de que o trenó está diante da minha porta. Seguem-se os preparativos para o embarque. Visto a pele, apanho o abafo para os pés e por fim estou sentado em meu lugar. Mas a partida demora, até que as rédeas transmitam o sinal aos cavalos parados. Então eles partem. O balanço vigoroso dos guizos dá início à sua conhecida música de legiões de janízaros e com tamanha força que de pronto se esgarça a teia de aranha do sonho. De novo, trata-se de nada mais que o som estridente do despertador. E um terceiro exemplo. Vejo uma ajudante de cozinha caminhar pelo corredor com uma pilha de pratos rumo à sala de jantar. A coluna de porcelana que leva nos braços me parece a ponto de se desequilibrar. Tome cuidado, advirto. Essa pilha toda vai cair no chão. Naturalmente, não deixo de ouvir em resposta obrigatória contestação. A moça diz que está acostumada com aquilo, etc. Enquanto isso, sigo acompanhando seu progresso com um olhar de preocupação. E, de fato, na soleira da porta, ela tropeça, a louça frágil despinca, de espatifas no chão e se estilha em centenas de pedaços a seu redor. Como, porém, não tardo em perceber, a barulheira sem fim não é de fato uma traquear de louça e sim uma campainha. E essa campainha, percebo ao acordar, é apenas o despertador cumprindo seu dever. Fecho aspas. Estes são três sonhos graciosos. Esses três têm um sentido, não são incoerentes, como os sonhos costumam ser. Deles não temos, portanto, o que reclamar. O que tem em comum é o fato de, em cada um, a situação culminar em um barulho que, ao despertar, se reconhece ser o do despertador. Vemos aqui, pois, de que forma um sonho é gerado. Mas descobrimos outra coisa também. O sonho não reconhece o despertador, que não figura nele. Em vez disso, substitui por outro o barulho dele. Interpreta o estímulo que interrompe o sono, mas o faz a cada vez de um modo diferente. Por que isso? Não há resposta para essa pergunta. O motivo parece ser arbitrário. Compreender o sonho, porém, demandaria a capacidade de apontar o porquê da escolha desse barulho, e de nenhum outro, na interpretação do estímulo representado pelo despertador. De maneira análoga, há que se objetar nos experimentos de Murray que, se, por um lado, o estímulo introduzido de fato aparece no sonho, por outro, não se fica sabendo o porquê da forma que ele assume, a qual não parece decorrer de modo algum da natureza do estímulo perturbador do sono. Além disso, nas experiências de Maury, em geral, grande quantidade de outro tipo de material onírico vem se juntar ao resultado direto do estímulo. Como, por exemplo, as aventuras incríveis do sonho da água de colônia, para as quais não se tem nenhuma explicação. Considerem os senhores que esses sonhos que nos acordam ainda são os que nos oferecem as melhores oportunidades para a identificação da influência exercida por estímulos exteriores perturbadores do sono. Na maioria dos demais casos, será mais difícil fazê-lo. Não é todo sonho que nos faz acordar? E quando, pela manhã, nos lembramos de um sonho que tivemos, como fazer para encontrar o estímulo perturbador que talvez tenha atuado durante a noite? Certa feita, logrei identificar a posteriori um tal estímulo sonoro naturalmente em decorrência de circunstâncias especiais. Certa manhã, acordei numa cidade do Tirol com a certeza de haver sonhado que o Papa tinha morrido. Não sabia como explicar aquele sonho, até que minha mulher me perguntou: Você ouviu a barulheira terrível dos sinos vinda de todas as igrejas e capelas quando o dia estava clareando? Não, eu não tinha ouvido nada. Meu sono é mais resistente. Mas, graças àquela informação, compreendi meu sonho. Com que frequência estímulos assim podem levar o adormecido a sonhar sem que, depois, ele tenha notícia deles? Talvez isso ocorra com muita frequência. Talvez não. Se o estímulo já não pode ser comprovado, não há como termos convicção dele. De todo modo, recuamos dessa avaliação dos estímulos exteriores perturbadores do sono a partir do momento em que tomamos conhecimento de que eles só podem explicar um pedacinho do sonho, jamais a totalidade da reação onírica. Nem por isso precisamos abandonar por completo essa teoria. Ademais, ela admite um prolongamento. Claro está que não faz diferença o que perturba o sono e incentiva a psique a sonhar. Se nem sempre se trata de um estímulo sensorial provindo de fora, talvez a perturbação provenha de um estímulo corporal, de nossos órgãos internos. É uma suposição óbvia que corresponde também à mais popular das opiniões acerca da origem dos sonhos. Com frequência ouvimos dizer que os sonhos provêm do estômago. Infelizmente, também nesse caso podemos supor que muitas vezes ocorrerá de um estímulo somático atuante durante a noite não mais poder ser comprovado após o despertar, tornando-se assim indemonstrável. Não ignoremos, todavia, as muitas experiências pessoais a corroborar a hipótese de que os sonhos derivam de tal estímulo. Em regra, é incontestável que a situação de nossos órgãos internos pode influenciar o sonho. A relação de tantos conteúdos oníricos com o enchimento da bexiga ou com o estado de excitação dos órgãos genitais. É tão clara que não se pode ignorá-la. A partir desses casos transparentes, chegamos a outros em que o conteúdo do sonho permite, no mínimo, inferir justificadamente a atuação de estímulos somáticos, na medida em que esse conteúdo apresenta algo que se pode compreender como elaboração, representação ou interpretação daqueles estímulos. O pesquisador dos sonhos, Scherner, defendeu com particular ênfase a tese de que os sonhos derivam de estímulos provenientes de nossos órgãos internos e ilustrou-a com alguns belos exemplos. Assim. Quando ele vê num sonho duas fileiras de belos rapazes de cabelos loiros e tez delicada que, belicosas e postadas uma defronte da outra, partem para o ataque, se atracam, tornam a se desvencilhar, retornam à postura anterior e depois voltam a se atacar. A interpretação das fileiras de rapazes, como os dentes, fala por si mesma: e ela parece encontrar plena comprovação quando, após a cena, o sonhador extrai da mandíbula um dente comprido. Também a interpretação de corredores compridos, estreitos e tortuosos. Como estímulo proveniente do intestino, parece convincente e confirma a formulação de Scherner, segundo a qual o sonho busca, acima de tudo, representar o órgão omissor do estilo com objetos semelhantes a ele. Assim, temos de estar prontos a admitir que, no sonho, estímulos internos podem desempenhar o mesmo papel que os externos. Infelizmente, a avaliação deles está sujeita às mesmas objeções. Em grande parte dos casos, a interpretação que aponta para um estímulo corporal permanece incerta ou indemonstrável. Nem todo sonho, apenas certo número deles, na verdade, desperta a suspeita de que estímulos internos provenientes dos órgãos tiveram participação. Em seu surgimento. Por fim, estímulo somático interior e estímulo sensorial exterior revelam-se, ambos em igual medida, incapazes de dizer mais sobre o sonho do que o que corresponde à reação direta ao estímulo em si. De onde vem o restante do sonho permanece um mistério. Atentemos, porém, para uma peculiaridade da vida onírica que sobressai do estudo do efeito provocado por tais estímulos. O sonho não reproduz simplesmente o estímulo, mas o elabora, remete a ele, o inclui em um contexto e o substitui por outra coisa. Esse é um aspecto do trabalho do sonho que há de nos interessar, porque talvez nos aproxime da essência dos sonhos. Quando alguém faz uma coisa levado por um incentivo, a obra realizada não se esgota no incentivo. Macbeth, de Shakespeare, por exemplo, é peça de ocasião. Composta para a entronização do rei que pela primeira vez reuniu as coroas dos três reinos. Mas esse ensejo histórico dá conta do conteúdo do drama? Explica-nos sua grandeza e seu mistério? Talvez os estímulos externos e internos que atuam sobre a pessoa adormecida também sejam apenas incentivadores do sonho. De cuja essência, no entanto, nada revelam. A outra característica comum aos sonhos, sua peculiaridade psíquica, é, por um lado, de difícil apreensão, e, por outro, não oferece nenhum ponto de apoio que possamos seguir. Aquilo que vivemos no sonho. Nós o fazemos na maioria das vezes de forma visual. Os estímulos podem oferecer alguma explicação para isso? É, na realidade, o estímulo que vivenciamos? Por que então o vivido se apresenta sob forma visual? Se apenas em raríssimos casos a estimulação dos olhos é o que desencadeia o sonho? Ou será possível demonstrar que, quando sonhamos com falas, é porque durante o sono uma conversa ou algum ruído semelhante penetrou nossos ouvidos? Ouso descartar decididamente essa possibilidade. Se o que os sonhos têm em comum não nos permite avançar, talvez seja o caso de examinarmos suas diferenças. De modo geral, eles com frequência são insensatos, confusos e absurdos. Mas há também sonhos sensatos, sóbrios e razoáveis. Examinemos se os últimos sensatos podem nos dar alguma informação sobre os primeiros Vou relatar aos senhores o sonho sensato mais recente que me contaram o sonho de um rapaz Fui passear na Kartnestrasse onde encontrei o senhor X com quem caminhei durante algum tempo Depois fui a um restaurante Duas senhoras e um senhor sentaram-se à minha mesa. De início, aquilo me irritou e não quis nem olhar para eles. Em seguida, porém, olhei para aquelas pessoas e descobri que eram muito simpáticas. O rapaz acrescenta que, na noite anterior, havia, de fato, estado na Katnestrasse seu caminho habitual. E tinha encontrado ali o senhor X. A outra parte do sonho não se constitui de reminiscência direta. Guarda apenas certa semelhança com algo vivido no passado. Outro sonho de características sóbrias é o de uma mulher. O marido pergunta a ela: Não devíamos mandar afiar o piano? Ela responde: não vale a pena. Precisamos mandar forrar os martelos também. Este sonho é a reprodução, sem grandes modificações, de uma conversa que a mulher e o marido haviam tido no dia anterior. O que aprendemos com esses sonhos sóbrios? Nada, a não ser que neles tem lugar repetições de acontecimentos do dia. Ou então alusões a eles. Já seria alguma coisa se pudéssemos generalizar esse fato para todos os sonhos. Não é, porém, o que acontece. Uma vez que também ele só se aplica a uma minoria de casos. Na maioria dos sonhos não figura alusão nenhuma ao dia anterior e isso tampouco lança alguma luz nos sonhos insensatos e absurdos. Tudo o que sabemos é que deparamos com nova tarefa. Não queremos saber apenas o que um sonho diz, mas quando ele o diz claramente, como em nossos exemplos, queremos saber também por que e para que esse elemento conhecido e recém-vivenciado se repete nele. Creio que os senhores, tanto quanto eu, devem estar cansados de continuar com tentativas como as que empreendemos até o momento. Vemos, pois, que dedicar todo o interesse a um problema não basta quando não se conhece um caminho que possa levar à solução. Até agora não encontramos esse caminho. A psicologia experimental nada nos deu. A não ser algumas apreciáveis informações sobre o significado dos estímulos como incentivadores dos sonhos. Da filosofia só nos cabe, mais uma vez, esperar a recriminação arrogante pelo pouco valor intelectual de nosso objeto de pesquisa. E às ciências ocultas não vamos recorrer. A história e a opinião popular nos dizem que o sonho é pleno de significado e sentido e que ele olha para o futuro. O que é difícil de aceitar e certamente impossível de provar. Assim, nossos esforços iniciais redundam em completa perplexidade. Inesperadamente, uma indicação nos chega de um lado para o qual até agora não havíamos olhado: do uso da língua, que nada tem de casual é o precipitado de velhos conhecimentos, embora não possa ser explorado sem cautela. De fato, a língua alemã conhece algo que chama de Tagtraumen: sonhar durante o dia. Sonhos diurnos são fantasias, produtos da fantasia, fenômenos bastante generalizados que se podem observar tanto em pessoas saudáveis como nas enfermas, e que podemos facilmente estudar em nós mesmos. O que mais chama a atenção nessas construções fantasiosas é o fato de terem recebido o nome de sonhos diurnos, pois não tem nenhuma das duas características comuns aos sonhos. Já o nome contradiz sua relação com o sono. E, quanto à segunda característica comum, não se vivencia nem se alucina coisa nenhuma nesses sonhos. O que se faz em vez disso é imaginar alguma coisa. Sabemos que se trata de uma fantasia, que não estamos vendo coisa alguma, e sim pensando. Os sonhos diurnos aparecem na pré-puberdade, com frequência já no final da infância, e se estendem até a idade madura, quando são ou abandonados ou mantidos até a idade bastante avançada. O conteúdo dessas fantasias é comandado por uma motivação bem transparente. São cenas e acontecimentos em que se encontram satisfação às necessidades egoístas. De ambição, de poder, ou os desejos eróticos das pessoas. Nos rapazes predominam, em geral, as fantasias ligadas à ambição, ao passo que nas mulheres, que jogaram toda a sua ambição no sucesso amoroso, prevalecem as fantasias eróticas. Com muita frequência, no entanto, a carência erótica mostra-se o pano de fundo também nos homens. Os seus êxitos e atos heróicos devem servir para conquistar a admiração e as graças das mulheres. No mais, os sonhos diurnos são bastante variados e experimentam destinos dos mais diversos. Em pouco tempo, cada um deles é abandonado e substituído por um novo ou é mantido, desenvolvendo-se numa longa história e adaptando-se às circunstâncias da vida. Eles evoluem com o tempo, por assim dizer, e dele recebem uma marca temporal que atesta a influência exercida pela nova situação. São, ademais, a matéria bruta da produção poética. Porque é de seus sonhos diurnos que, mediante certas reformulações, disfarces e omissões, o escritor inventa situações que utilizem seus contos, romances e peças de teatro. O herói dos sonhos diurnos é todavia sempre o próprio sonhador, seja diretamente ou por intermédio de uma identificação transparente com outra pessoa. Talvez os sonhos diurnos tenham esse nome graças à relação igual que mantém com a realidade, a fim de sugerir que seu conteúdo é tão pouco real como o dos sonhos. Mas talvez o um nome compartilhado se deva a uma característica psíquica desconhecida do sonho, uma daquelas que procuramos. É também possível que nos equivoquemos ao pretender utilizar essa igualdade de designação como algo significativo. Só mais adiante isso poderá ser esclarecido. Por hoje, muito obrigado.